Com a palavra, o professor Everson, regente da banda. Gente, boa noite. É um prazer a gente poder apresentar o trabalho que a gente realiza durante o ano aqui para vocês, para os familiares, para os pais, para as avós, para os tios, para as titias, para as madrinhas, enfim. Essas duas primeiras peças que nós apresentamos, então, são musiquinhas mais simples. Musiquinhas que a gente utiliza na introdução do instrumento. Quando eles começam a tocar o instrumento, então, eles tocam umas músicas mais simples, peças sem arranjo algum, só com linha melódica, a percussão só com uma leitura rítmica muito fácil, para que eles consigam desenvolver a habilidade no instrumento. As próximas duas músicas, então, passada essa etapa, nós começamos a trabalhar, então, os arranjos propriamente ditos. Então, as músicas com vozes diferentes, os instrumentos fazendo vozes diferentes, e, portanto, um arranjo mais complexo, que exige um conhecimento e uma habilidade no instrumento um pouquinho maior. Essa primeira música tem como curiosidade, The Blues, o nome da música que a banda menina vai tocar agora, é uma música que utiliza somente 5 notas musicais. Então é uma música que é realmente para quem está começando em música, para quem está desenvolvendo habilidade no instrumento e que ainda não consegue atingir uma extensão, uma quantidade de notas suficientes no instrumento. Então essa próxima música, The Blues, é uma música que é arranjada em cima de 5 notas musicais, certo? Então nós vamos executar The Blues e como último número, Key Lime Pie. Há também uma música já com arranjo, com um maior número de notas musicais, mais trabalhada, com uma questão de naipes e de harmonia muito maior do que as duas primeiras. Então, de novo, é um prazer a gente poder apresentar o trabalho que a gente faz durante o ano para vocês. Algumas mães acompanham, os pais às vezes não conseguem nos visitar na sala da banda durante a semana para acompanhar o trabalho, então tá aí. Nós preparamos especialmente para esse evento estas duas últimas músicas mais arduamente, mais difícil, a gente trabalhou mais forte em cima delas. Obrigado, boa noite. The Blues. Banda Mirim São Marcos.